O que, que tu tava fazendo antes da internet? Eu trabalhei 12 <laughs> anos na TV aberta. Comecei é? como estagiária ah, é? no SBT. Ah, não, não, não. É, Eu queria porque queria ser repórter de guerra. De guerra? É. Eu queria ser correspondente de guerra. Por mano? Sei, eu tinha um fetiche. Queria é. levar uma bomba na cara. Eu é. sempre gostei de viver perigosamente. Entendi. Eu lembro que na faculdade era para fazer um jornalzinho. E aí eu fiz um jornalzinho para prostitutas. E aí o professor falou para mim, Natália, você tem ideias um pouco subversivas. Eu nem sabia o que significava e não tinha Google na época para eu pesquisar, é. mas achei interessante. Porque eu pensava, eu passava todo dia ali na Avenida do Jockey e eu ficava pensando, cara, essas essas meninas correm muitos riscos aqui. Então eu preciso levar um conteúdo para elas que as alerte sobre os riscos que elas estão correndo. E, de repente, colocar uns anúncios, já pensando né, na, na empreendedora, uhum. uns anúncios do motel mais seguro, sex shop e tudo mais. Eu falei, cara, isso aqui vai dar muito dinheiro. E aí o professor falou: não, Natália, isso aqui não vai dar muito certo. E aí eu sempre tive essas ideias meio diferentes. E eu lembro que, na época da faculdade, é, eu fiz uma monografia comparando o, a cobertura da guerra do Iraque feita entre veículos distintos <laughs> e eu super ingênua né vi que a cobertura da Folha e do Estadão eram completamente desproporcionais assim parecia que nem era a mesma guerra que eles estavam cobrindo em que sentido você acha que de um eu... lado passando <laughs> um pano total assim nos Estados Unidos agora eu não me lembro mais quem era tá. quem ali claro não me lembro mesmo é, e do outro tipo é, tinham dois repórteres depois eu até comprei o livro deles lá Fogo em Bagdá. Eu vou lembrar o, o nome do, do repórter fotográfico que até escreveu um livro, tal, depois sobre a cobertura da guerra. E, tipo, uma coisa que parecia muito mais real e algo assim meio, tipo, parecia que só estavam pegando da Reuters e traduzindo. Entendi. Aí vou eu, toda fanfarrona, né? Ligo na Reuters. Aí, tipo, oi, tudo bem? Meu nome é Natália, tô fazendo aqui uma monografia. Gostaria que você falasse sobre a sua parcialidade na cobertura da guerra do Iraque. <laughs> Caralho. Caralho! É a pessoa não, não tem parcialidade. Não, porque se eu, eu eu fui na USP peguei todos os jornais assim do ano inteiro e, e assim vi todos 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 os jornais fiz todo um levantamento. Eu falei não é completamente diferente tem uma parcialidade aqui porque esse, esse jornal falou isso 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 aquele outro falou isso, e vocês falaram outra coisa e a pessoa desligou o telefone na minha cara e eu tirei sete. <laughs> Não, é. E aí eu fiquei com essa coisa da reportagem de guerra. E aí, no SBT, eu queria muito ser apresentadora. E aí disseram pra mim. Eu pensei mim... que tu fosse ficar puta com jornalismo e, sei lá, vou agora fazer outra parada. É. Não, eu era muito obcecada, sempre fui. É, eu queria ser repórter e apresentadora, eu era só estagiária. Meu chefe, tipo, me esculachava o tempo inteiro. É, falavam para mim que eu nunca ia conseguir ser repórter ali. Caramba. Nunca. E às vezes até, tipo, falava, ah, você vai escrever o que o repórter vai falar, tá? Só que você não vai aparecer na câmera. Quem vai aparecer é ele. Então, assim, você faz o trabalho dele, ele aparece, mas você não vai aparecer. Isso era claro, assim, aberto. E aí eu falava, não, eu vou ser repórter apresentadora. Aí fui, fiz curso de locutora noticiarista eu pedia para trabalhar pedia pra ir pra rua é, Quem, assim, aquelas coisas que ninguém queria fazer de domingo, madrugada eu falava, não, me, manda eu, manda eu que eu quero ir e tal, e aí apareceu uma grande oportunidade que, que deram que era pra eu fazer um quadro de celebridades no Jornal da Manhã eu chorei o dia inteiro falei, cara, eu mirei no Cabrini e acertei no Nelson Rubens <risos> <risos> nossa ah, você chorou de tristeza de tristeza! Entendi! <laughs> tipo, minha carreira já estava começando a arruinada! Mas eu falei, bom, Deus! Mirei no Cabrini, não deixa de ser uma guerra, né? Celebridades é, é. e tal. Eu falei, bom, se é isso que estão me dando. Vai lá. É isso que eu vou pegar. Era um, era um passo. É, é um a, aparecer na TV, né? É. É. <risos> <risos> Um jeito de ver. Enxuguei as lágrimas, falei, beleza, agora eu vou fazer isso. E eu já mirava num salário. ganhava 900, mas eu mirava também no salário do Bonner, que na época eram 60 mil reais. Que eu pensava, se o Bonner ganhar 60. Ganhar 60 mil reais naquela época. Naquela época, tipo. Não, não, tô ligado, ele deve ganhar agora uns milhões. agora Provavelmente. Talvez nem tanto. Não, então. E é, eu ia falar, não, vou ganhar, se o Bonner ganha isso, vou ganhar também. O que, que eu preciso fazer para chegar lá? Já criei toda a trajetória, não sei o que, criei o plano, beleza, vamos executar. E aí, fazendo muita renda essa trabalhava na TV Jockey naquela época, eu não entrevistava cavalos, eu entrevistava pessoas, mas era um bom jeito de ganhar uma renda essa porque eu ganhava pouco A TV Jockey tempo. é sobre cavalos, é isso? É sobre cavalos. É sobre eles competindo ou é sobre, é sobre eles criação competindo. de cavalos? É, competindo, competições competindo. Tem o um Jockey Club aqui é, Eu em não São manjo Paulo muito, Isso é coisa de ricos assim, É, de, é de coisa de ricos e infelizmente Pessoas um pouco viciadas ah, é. É, é Sábado, domingo e segunda e aí, enfim, foi lá, foi uma boa oportunidade que eu vi também, agarrei. Era eu, uma câmera no teto, pombas pousando assim na, <laughs> na câmera, um microfoninho, e eu ficava, tipo, num radinho, agora mais pra direita, mais pra esquerda. Essa era a minha vida na TV Jockey, enfim. E eu lá no SBT, falei, não, preciso ser repórter e tal, não sei o quê. Beleza, fui fazer esse quadro, e aí eu pedia cada vez para fazer mais coisas. Não, eu quero ir pra rua, eu, eu quero quero ser repórter, né, eu quero, quero ir pra guerra, aquela coisa, né. E, e aí, depois de uns dois anos, surgiu uma vaga na Record. E aí, uma menina que tinha saído do SBT foi para lá, ela sabia que eu me virava nos 30, e aí, naquela época, eu ganhava uns R$ reais fazendo um monte de hora extra. Eu tinha dois empregos no SBT. Eu trabalhava das 9 da manhã à uma da tarde e das quatro da tarde a uma da manhã, que eu fazia dois programas diferentes. E aí. É, ele tocou meu telefone. Você era... dormia? É, eventualmente. <laughs> Mas eu tava focada. E eu precisava comprar meu apartamento à vista quando saísse da faculdade, então eu tava virada no girai pra juntar uma grana, já tava investindo naquela época e tal.